Oi pessoal, bom dia, aqui é Daniel do canal O Bacana Curioso. Por favor gente, vamos se inscrever aí no canal, tá certo? A semana passada eu vi que meus vídeos estavam um pouco lentos, acho que era o telefone, tá bom? Comprei um telefone novo, só pra fazer filmagem pra vocês, tá certo? Então vocês assistam aí os vídeos, pra que eu possa ganhar dinheiro e pagar o telefone, viu? Foi em 10 vezes, foi caro demais, tá bom? E peço a vocês que se inscrevam no meu outro canal, por favor. O nome do canal é Bacana Investimentos, tá certo? É um canal novo que eu acabei de criar, é muito bom para vocês, tá certo? Mas vamos aqui para esse carro, né? Temos aqui esse lindo Celta 2012, completo, 1.0, bem zelado, viu gente? O rapaz está pedindo nele aqui 23 mil reais, isso mesmo, 23 mil reais nesse lindo Celta completo 2012, 1.0, gente. Vou mostrar aqui a vocês o telefone de contato do proprietário, viu? É isso aqui, ó. Tá certo, gente? Olha. Esse é o telefone de contato do proprietário. Você pode ligar pra ele e colocar a sua proposta, tá certo? Olha, gente, a frente desse carro aqui como tá bonito, olha. O carro tá bonito e arrumado, né? Olha, gente, a filmagem desse celular aqui é muito melhor do que o do outro, viu? Quatro portas. Os pneus estão novos, tá, gente? Esse jogo de calota também está muito arrumadinho, tá? É um LT, tá? Esse Celta é um LT. O motor dele é o VHCE, olha, Celta. E o motor, ó, VHCE, tá? Que é melhor do que o motor VHC de 8 a 10 cavalos de potência, tá certo? Olha, vamos ver agora o por dentro do carro. Tu tá doido, meu irmão? Olha que porta bonita, cara. Olha por dentro desse carro aqui, ó. Como é que ele tá arrumado e está bonito, tá bom? Vamos dar uma olhadinha aqui no painel do carro, olha. Mas que volante bonito e novo. Aí nós vamos ver aqui, ó, os bancos de trás, não é isso? Olha, vamos vir para aqui, ó. Falta só um sonzinho para você poder aqui ouvir as suas músicas. Quilometragem, gente, 98.483 quilômetros rodados, tá? É a quilometragem aqui desse lindo Celta. Não perca a oportunidade de adquirir o seu carro, tá certo? Vamos ali fazer mais uma filmagem de um carro e já voltaremos. Gente, vocês estão atrás de um Gol 2010? Esse aqui é uma boa opção. Faz tempo que eu vi um Gol arrumado igual a esse aqui, viu? Gol 2010 completo 1.0. O rapaz está pedindo nele aqui 23 mil reais. Isso mesmo. 23 mil reais. O mesmo preço daquele Celta, tá certo? Só que aquele Celta é um 2012. Entre aquele Celta e esse Gol, eu ficaria com esse Gol, tá certo? Olha que carro bonito, cara. A placa dele é da cidade de Belo Jardim, tá? A placa da cidade de Belo Jardim. Ele é o Trend, tá bom, gente? Olha que carro bonito, cara. Olha. Deixa eu filmar já aqui, ó. E a filmagem do celular novo tá impecável, né? Olha. Telefone de contato, gente. Olha, pode ligar pra ele, tá? Ele é conhecido como Everaldo, o 70, tá bom? Olha. Vamos ver aqui esse carro desse outro ângulo aqui, olha. Carro bonito, pessoal. O carro tá lindo, viu? O carro tá lindo mesmo, olha. Tá, gente? Vamos ver aqui por dentro desse carro, né? Vamos dar uma olhadinha. Para que nós possamos ver aqui. Eu vou mostrar vocês de todos os ângulos. Para que você possa ver. Esse aqui, telefone de contato, né? Olha, pessoal, por dentro desse carro. Olha. Vidro elétrico nas duas portas, tá certo? Vidro elétrico nas duas portas. Olha por dentro desse carro. Como os banquinhos estão limpos, arrumados. Não está rasgado, não tem nenhum fio solto. Olha. E o painel? Está impecável. Esse lindo painel aqui que vocês estão vendo, o volante está bem novinho, como vocês podem ver aqui. Aí ele está com 149.885 quilômetros rodados. Aí vamos ver aqui os bancos de trás com esses dois encostos para a cabeça. E esse lindo painel aqui desse Gol 2010, tá? Não perca essa oportunidade de vir aqui até o feirão de automóvel de Caruaru. Para descobrir qual é o carro que você quer. Vamos ali fazer mais uma filmagem de um carro e já voltaremos. Olha pessoal, temos aqui agora esse lindo Classic. Esse Classic, ele é um 2011. Ele é completo, Classic
2011 completo 1.0 e o rapaz está pedindo aqui nesse carro 21 mil reais. Isso mesmo, 21 mil reais nesse lindo Classic, tá? Os pneus estão bons, esse lindo jogo de calota está bonito. Olha, gente, tá vendo? Olha. A placa dele aqui é da cidade de Caruaru mesmo, é um Classic LS, tá, gente? Olha, carro bonito, película, tem esse rackzinho aqui, ó, de chuva, né, que vocês estão vendo aqui. Esse aqui é o telefone de contato do rapaz, ligue pra ele, tá certo? Diga aí que viu no canal Bacana Curioso, pra poder fortalecer o canal, tá? E esse Classic, o motor dele é o VHCE, tá? Que é mais potente do que o motor VHC, tá bom, gente? E melhor, não é? Olha, lindo Classic, gente, olha. De todos os ângulos aqui eu mostro a vocês, tá certo? Não se preocupe, eu estou aqui para fazer a filmagem para vocês, tá certo? Aí vamos olhar aqui a porta desse lindo Classic, olha como tá bonito. Olha, gente. Olha os bancos desse carro, como tá limpinho, olha. Olha o painel do carro aí. Gente, eu confio nesse rapaz aqui que vende carro, viu? Pode confiar, ligar para ele que Daniel aqui assina embaixo, tá certo? Já tem um sonzinho para você poder ouvir aqui as suas músicas aí, né, gente? Olha, porta-luva, quilometragem 161.668.000 quilômetros rodados, não é isso? A quilometragem aí, 161.668 quilômetros rodados. Não perca a oportunidade de adquirir o seu carro. Ligue para esse rapaz aqui, nosso amigo 70, é Veraldo, que ele tem uns carros bons para vender, tá certo? Vamos ali fazer mais uma filmagem de um carro e já voltaremos. Olha, pessoal, a gente está aqui procurando mais carros populares, né? Então encontrei aqui esse lindo Celta. Celta 2007 completo 1.0, valor 18 mil reais, viu, gente? Celta 2007 completo 1.0, 18 mil reais é o valor que o rapaz pede nesse Celta. Esse aqui é o telefone de contato dele, ligue para ele e coloque o seu preço. Se vocês entrarem em um acordo, vocês vão fazer negócio, tá certo? O motor dele é o VHC, tá, gente? VHC, motor muito bom também, quatro portas, todo pretinho. Olha, a placa dele é da cidade de Caruaru mesmo. Olha aqui, desse outro ângulo aqui, ó. Aí eu vou agora mostrar a vocês por dentro do carro, tá certo? Por dentro do carro. Aí vamos ver aqui, ó, vidro elétrico nas duas portas. Os bancos deles estão bem novinhos, como vocês estão vendo aí, ó. É carro zelado. Nosso amigo Everaldo vende uns carros muito bons, tá certo? Olha o painel do carro aqui. Aí quer ver por trás, nós vamos mostrar também, hein? Olha, tá vendo? Os bancozinhos com dois encostos pra cabeça. Falta só um somzinho pra você poder aqui ouvir as suas músicas. E a quilometragem? 141.421 quilômetros rodados, tá? Originais, tá, gente? Originais. Não pega essa oportunidade de adquirir o seu carro com o nosso amigo Everaldo, aqui direto do feirão de automóveis de Caruaru, tá certo? Aí vamos ali fazer mais uma filmagem de um carro e já voltaremos. Aí você está à procura de um Meriva, temos também, tá certo? Celta, Palio, Gol, né, gente? Fiat é uns carros populares, sempre tem aqui no feirão. Às vezes você pensa que é o mesmo carro, mas não é, porque sempre tem carro vendendo do mesmo modelo, mesmo ano, mesma cor. E é isso aqui, ó, tá vendo? Aí temos aqui esse lindo Meriva, é um 2011, ele é 1.4 Max. Meriva 2011 completo, 1.4 Max, e o proprietário pede nesse carro aqui 25 mil reais, 25 mil reais. Esse aqui é o telefone de contato dele, ó. Lembrando que o DDD aqui, ó, é o 81, tá? O 81, o 9 e o telefone de contato dele. Não perca essa oportunidade de adquirir o seu carro. Vamos ver aqui esse Meriva aqui, desse outro ângulo aqui, ó. Aqui você possa ver que o Meriva não tá arranhado, não tem armação, tá bom, gente? Olha, tá novo, novo todo, novo zelado, olha. 1.4 Economy Flex, tá certo? O telefone de contato, acabei de mostrar, Meriva. O nosso amigo tá atrás de um carro que eu esqueci o nome agora, mas eu não encontrei. Mas temos aqui uma Safira, mas eu não encontrei Safira ainda aqui. Deixa eu abrir aqui a porta do carro aqui, bem direitinho. Olha, tá vendo? Vidro elétrico, os bancos aqui da frente, ó, bem bonitinho, como vocês estão vendo, tá certo, gente? Olha,
bem novinho, bem bonitinho. E o carro tá até cheiroso, viu? E tem a coisa, pensa nos banquinhos macios, gente. É macio, viu? Pensa nos bancos macios. Aí aqui, ó, o som já é de fábrica. Aí tá ali, ó, 115.131 quilômetros rodados, tá? É a quilometragem desse carro. E esse carro é muito bonitinho, tá? Você adquirir um carro desse, se adquirindo um carro de qualidade, tá? Não perca a oportunidade de adquirir o seu próprio carro aqui diretamente do Feirão do Automóvel de Caruaru, tá certo? Vamos, pessoal, você se inscreva no meu canal, dê o like, para que o YouTube possa me indicar para outras pessoas e assim eu venha aqui no canal no YouTube, tá bom? Valeu, pessoal, muito obrigado e fui!